Somos a Stan. Desde 1971, nossa qualidade faz história. Junho é o mês mundial da doação de sangue. Um gesto de amor, mas que nem sempre acontece na intensidade que deveria. Prova disso é a situação do Hemocentro de Nova Friburgo, que precisou fazer um apelo para que os doadores comparecessem. O que aconteceu? Mas mesmo assim, os estoques ainda estão baixos. O ideal seriam 30 doadores dia. Isso favoreceria bastante os nossos estoques. E quem veio ajudar a reforçar esse estoque foi o Emanuel, que começou a doar para ajudar um conhecido. E agora faz da doação um hábito. Eu sou doador de sangue já tem um ano, né? E aí o que ocorre? Foi uma necessidade de um colega que estava realmente precisando muito de doação. Eu doei a primeira vez e desde então não parei mais. O que significa para você vir aqui a cada 2-3 meses e fazer esse gesto? A doação, cada doação que você faz, você consegue ajudar 4 pessoas. Então, assim, você às vezes vem para doar em específico para uma pessoa, mas você acaba ajudando muito mais pessoas do que você, né, imaginaria. Interessantíssimo, né? Você vir doar e conseguir salvar 4 pessoas, ajudar, porque a bolsa, a gente pode tirar o plasma, as plaquetas, né, e as hemácias. E isso vai dentro da necessidade de cada receptor, né, quem está precisando. E para chegar a quem precisa, após a doação, o sangue fica numa espécie de quarentena, esperando resultados de laboratório para saber se está apto a fazer o bem. Em seguida, ele passa pela centrifugação, onde as plaquetas, hemácias e plasma são separados, até finalmente chegar à expedição. Daqui, eles seguem para as unidades de saúde de Nova Friburgo e de outros 13 municípios que são conveniadas ao SUS. Todo esse caminho é longo, trabalhoso e constante, exigindo que os estoques estejam sempre abastecidos e que tenham uma grande rotatividade de doadores. Por isso, neste sábado, o Hemocentro também realizará um mutirão de doação, em celebração ao Junho Vermelho. Então aproveito para fazer esse apelo, que amanhã nós estaremos aqui trabalhando como um mutirão, de 8 às 11h30 da manhã. E convido toda a população friburguense e os 13 municípios também, que dependem, né, dessa captação, dependem das bolsas de sangue, né, e além disso ainda contamos com os doadores espontâneos, né, e aqueles que querem inicialmente começar a doar. Para doar, basta ter entre 16 e 69 anos de idade, pesar mais de 50 quilos e estar em boas condições de saúde. Não é necessário estar em jejum. Basta fazer uma refeição leve antes, evitando alimentos gordurosos e derivados de leite. Ah, e o mais importante é prestar esse gesto de amor e solidariedade. Questão de humanidade, que eu acho que todos deveriam também ter essa atitude de doar sangue. Não faz mal, não vai te trazer nenhum malefício. Somente mesmo vai somar essa questão social de ajudar as pessoas.